Nossa história começa há mais de 150 anos atrás, após uma grande epidemia que assolou a população. Seguindo os princípios da misericórdia, nascia a Santa Casa de Passos, uma instituição privada de caráter filantrópico que abraça a população mineira, a partir da essência multidimensional da saúde integrativa: corpo, mente, coração e espírito. E hoje, chegamos aqui, cumprindo a nossa missão de cuidar da saúde da comunidade regional com respeito aos valores éticos, morais e espirituais. Toda essa trajetória para chegar até aqui foi possível graças à paixão de grandes pessoas. Pessoas que deixaram o seu legado, pessoas que abraçam a nossa causa, pessoas que lutam e pessoas que sonham e nos fazem sonhar cada vez mais alto e enxergar que o céu é o limite. Com muito empenho, o nosso sonho está se tornando realidade para que possamos proporcionar uma vida saudável para todos. E a nossa missão, que hoje é de cuidar da saúde da comunidade regional, será também de gerar saúde para o mundo. Tudo isso é possível com a Cidade da Saúde e do Saber, para trazer essa chave para o sonho universal de viver mais e melhor. Foi necessário sonhar sem limites, pois o futuro está nos nossos sonhos. Basta torná-los reais. Santa Casa de Passos. Inovação, misericórdia, excelência e respeito.